Na nossa gestão, a transparência também entra no ritmo de festas. A Prefeitura de Macaúbas, por meio do gestor Aloísio Rebonato, foi contemplada com o selo de transparência do Ministério Público Estadual sobre os investimentos nos festejos juninos. A nossa história é baseada em seriedade, e se tem uma coisa que a gente sabe fazer, além de um São João de qualidade, é claro, é respeitar o nosso povo. Acesse paineljunino.mpba.mp.br e confira. Prefeitura de Macaúbas, uma nova história, um novo tempo.